A linha éclair é um estilo de desenhar e pintar quadrinhos que tem origem em antigos autores franceses, como Pynchon, o criador de Bécassine, e Alain Saint-Augin, responsável pelos personagens Hugues Puss. Sem dúvida alguma, o maior representante desta estética é o belga Hergé, o pai de Tintin. Este tipo de grafismo é caracterizado pelo uso de cores fortes com pouco ou nenhum sombreamento e a utilização de cenários extremamente detalhados e realistas. O termo partiu de uma ideia de Jules Vaart em 1977. Entre os artistas franco-belgas mais importantes deste segmento estão Edgar Pierre Jacobs, Yves Chalin, Ted Benoit e René Stern. Da Holanda, um nome passou a fazer mais recentemente parte deste seleto time de desenhistas. Estamos falando de Eric Revel, o idealizador da saga January Jones, também conhecida como Jenny Jones e Jennifer Jones. Ela é uma mistura perfeita entre Tintin, Indiana Jones e Blake Mortimer e surgiu em 1986 numa parceria entre Revel e o roteirista Martin Ludovic. January Jones é uma exímia piloto de avião que vive suas emocionantes aventuras ao redor do mundo durante a década de 1930. Além desta série, Revel produziu várias outras, incluindo The Search, A Busca, quadrinho já editado pela Companhia das Letras, mesma editora brasileira que nos próximos meses estará publicando a versão nacional de A Family Secret. Todas estas duas obras têm por temática a violenta perseguição aos judeus durante a Segunda Guerra Mundial e os terríveis efeitos do Holocausto em membros sobreviventes de famílias judias que foram dizimadas e vivem atualmente na Europa. A Family Secret é uma HQ que nos faz pensar e refletir sobre um passado negro da história da humanidade e sobre o que devemos fazer para evitar esta tragédia no futuro. O álbum foi produzido numa parceria entre a Casa Anne Frank e o Museu da Resistência Friesland e estará em breve nas livrarias de todo o país. Esta é mais uma dica de quadrinhos do blog Tu Já Viu.